Veio um jovem lá do mundo, por ela se apaixonou. Ela disse para ele: trevas não vive com a luz, só namoro com você depois que aceitar Jesus. Tá pensando que é fácil, rapaz? Não é fácil assim, não. Ele foi logo pra igreja e a mão já levantou. Correu pra falar com ela depois que a igreja orou. Ela disse: eu não sei, você aceitou bem rápido, só namoro pra valer depois que você for batizado. 4 meses na aula de batismo, aprendendo a palavra de Deus. E no primeiro batismo já pediu pra batizar. Depois que foi batizar, já falou em namorar. Ela disse que foi fácil, parecia um encanto, só namoro se buscar o batismo com o Espírito Santo. É, agora eu quero ver. Boca no pó, jejum e oração, meu irmão. Ele foi pra oração e clamava ao Senhor. O Senhor viu sua busca e assim o batizou. Ela agora é quem foi e depressa o procurou. Ele disse: agora não, vou buscar a direção, se é da vontade do Senhor.